descomplicar é com a gente mesmo. Então vem conhecer o cartão Santander Play. O cartão Santander Play é ideal para quem ainda está cursando uma faculdade e busca organizar as contas, fazer compras e ainda economizar dinheiro. Com o Santander Play, você acumula pontos no programa Esfera e Mastercard Surpreenda, que podem ser trocados por produtos ou desconto em vários estabelecimentos e lojas parceiras. Olha, este cartão tem anuidade, mas dá para se livrar dessa tarifa. Basta acumular R$50 em compras a cada fatura na função crédito. Além de fazer parte dos programas de pontuação, você também pode ter o aumento programado do limite do seu cartão Santander Play. Basta utilizar 50% do limite inicial nas 3 faturas consecutivas e não esquecer de fazer o pagamento. É universitário e está procurando o cartão? Santander Play é uma boa opção, já que você pode fazer compras em qualquer lugar do mundo e na internet. Quer tirar dúvidas sobre este cartão ou conhecer outros? Nos envie uma mensagem no Facebook, no Instagram e vem descomplicar com a gente. Forgan, nós descomplicamos os bancos.